Eu, Marco. Te recebo, Loiane. Por minha esposa. E te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias de nossa vida. Eu, Loiane, te recebo, Marco, como meu esposo e te prometo ser fiel. Amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida.